Um meteoro é uma rocha espacial ou meteoroide que entra na atmosfera da Terra. Conforme a rocha espacial cai em direção à Terra, a resistência do ar, a pressão que o ar faz na rocha, a torna extremamente quente. O que nós vemos é uma estrela cadente. Essa faixa brilhante não é realmente a rocha, mas sim o ar quente e brilhante enquanto a rocha passa pela atmosfera. Quando a Terra encontra muitos meteoroides ao mesmo tempo, chama-se chuva de meteoros. Cometas, assim como a Terra e os demais planetas, orbitam o Sol. Porém, a órbita dos planetas tende a ser circular, diferentemente das órbitas dos cometas, que são basicamente assimétricas. O incêndio dos corpos celestes ocorre porque as partículas entram em contato com as moléculas terrestres. O atrito diminui a velocidade das partículas e esquenta até milhares de graus Celsius. Assim, a destruição do corpo intruso. Quanto mais próximo da superfície, maior a quantidade de oxigênio. Com o oxigênio sendo um gás comburente, ou seja, causa fogo quando em contato com combustível, os fragmentos inflamáveis entram em contato com o oxigênio, fazendo com que incendeie. Assim, acontece o incêndio dos corpos celestes e deixa aquela marca brilhante. A história começa com um cometa Swift-Tuttle girando em torno da sua própria órbita ao redor do Sol, como a Terra, mas em um ângulo diferente. A cada ano, a Terra se choca com a órbita do cometa, tornando assim a chuva de Perseidas um evento anual, que se prolonga por mais de um mês. Atinge o pico mais ou menos em agosto, de acordo com a NASA, e a brilhante chuva de meteoros tem uma taxa média impressionante de 50 a 75 meteoros por hora, podendo chegar até a 200 meteoros por hora. As regiões norte e nordeste são as mais propícias e adequadas para a observação do evento a olho nu. É atravessada pelo centro da Via Láctea, encontra-se a leste e é visível da Cassiopeia. O que mais interessa à comunidade científica é o caso da Lua, que não tem uma atmosfera que a proteja como a Terra, ou seja, os meteoros colidem diretamente contra o solo lunar e se destroem de forma brusca. Aqui no Brasil, nós temos o projeto de Olho no Céu. Nesse projeto foram capturados um total de 61 meteoros com a radiante J8PRL. Quantidade maior de capturas em 2017, seguido de 2015. Já em 2019 não tivemos capturas, provavelmente por conta do mau tempo. Quanto mais detecções tiver, maior vai ser a precisão estatística. A chuva é bem mais aparente na Europa do que no Brasil, mas já no Brasil a maior parte das percepções foram vistas no polo do Rio de Janeiro.